Bem-vindos a mais um CD. Leste Oeste, Norte Sul. Só da DJ Wagner. CD especial final de ano 2012. Elaborado e manipulado na BR-153. Estúdio Bug Mix. Restaurante Fazendinha, KM514, oitava região, estado do Tocantins. 153 é o movimento. ABR, que nunca dorme. E os rolamentos é que falam mais alto. Aqui, freio e acessórios. Olha mais um CDzão aí. CDzão aí, então. Especial final de ano 2012. Mais um projetinho dos Tubarões com G. Segura, meu Brasil. BR tem muitas, mas a original é só a 153, seu mané. Freio, acessório e média é luxo, né, migão? DJ Wagner. Mais um CDzão pra galera dos horários, né, DJ? Quais não sai, mas tá aí. Especial final de ano 2012. Então fica assim, seja bem-vindo à abertura de mais um CD. DJ Wagner, o próprio original, o DJ que representa os caminhoneiros de todo o território nacional. BR-153 é o que liga. Então, olha nós de volta aí, amigão. Trazendo o CDzão aí, especial final de ano 2012, né? Desejando um feliz 2012 a toda a galera que percorre esse lindo e belo Brasil. Galera que bota pressão, hein? 2011 foi bom demais e se der certinho, 2012 será muito melhor. É nóis por aqui, DJ Wagner. Fazendo mais um CDzão pra galera que acelera por todo esse lindo e belo território nacional, hein? Principalmente os que trafegam pela 153. A única, a original. Segura, meu Brasil. Mais
Mais um CDzão pra galera fazer horário, tá aí. Especial final de ano 2012, né? É a galera esperando mais uma super produção. Então tá aí, hein? É o Cerezão, então, especial final de ano. É a galera que acelera e bota pressão, curtindo o som do DJ Wagner, né, amigão? Mais horário, mais uma entrega concedida, graças a Deus. É nós por aqui, manipulando mais um CD. Cerezão aí, especial final de ano 2012. Dedicado a todos os caminhoneiros aí desse lindo e belo Brasil. Solamente a galera dos cargueiros. Rio Brutos, tá por aí? Segunda do Brutos. Galera que apresenta aí Belo Horizonte, hein? Negócio de tampada. Um abraço também, nosso amigo Rafinha aí, galera de Pilar do Sul. Segura, Rafinha. É mais um CDzão dedicado aí aos tubarões que percorrem 153, hein? Solamente os original. O outro povo tem que falar, traz um pra mim. É nós aqui então, hein, migão? Estúdio Pugmix. Oitava região, estado do Tocantins. Entre o Paraíso e o Pug, moça. Mais um CD. DJ Wagner, o próprio original. Mais um CD. Pra galera curtir na noitada. Mais um CD pra virar as noitadas e pôr pressão. Enquanto isso, vem mais uma, DJ. CDzão especial final de ano 2012. Aí o Super Cerezão NDJ. Especial final de ano 2012, então aí. Dedicado a toda a galera que bota pressão e acelera por todo o território nacional. É mais por aqui, BR-153, menos centro do Brasil, hein? Estado do Tocantins. O mais novo estado por enquanto, né? É o CDzão dedicado aí, todos os fãs que percorrem esse território nacional, amigão. DKS, galera. Há poucos anos aí, graças a Deus, DJ Wagner, conhecido em todo o Brasil, hein? Através da galera da rodagem, galera que desbanja talento e leva o DJ por todo esse lindo e belo Brasil, então. Só tenho a agradecer, amigão. É nós aqui. O único DJ que se preocupa com os caminhoneiros desse lindo e belo Brasil, hein? Cada dia dedicando mais música aí pra galera acelerar. E não pode dormir, hein? Pra dormir é só pros podes. Ai, como eu sofro. É o CDzão dedicado aí. Solamente quem tem pressão. Povo que pisa na bomba e nas unidades, tá aí.
Aí depois do Cerezão Tapetão Mix. Agora o especial final de ano 2012. Aí o nosso amigo Ferrari do Bendo por aqui, hein? Vendo o DJ fazer o piseiro. Então, do Ferrari, eu sei como é que é. É o Ferrari, então, aí, galera do Bendo, hein, amigão? Então, é nada. Mas não é perigoso? Só se for de um giga. É o Ferrari, então, tendo o privilégio aí, assistindo o DJ fazer o CDzão especial final de ano 2012, amigão. Solamente galera dos cargueiros. É o CD especial final de ano 2012. Solamente aí, os motoristas de Sleep Belo Brasil. Mais um CDzão para circular aí em todo o território nacional, hein, migão? É nóis e nessa super segunda-feira, hein? 21/11. 21/11/2011, né? Por volta das 11h49, migão. Aqui é 11h49. Lá no Brasil já é meia-noite 49. Ai, como eu sofro. Você não falou que o Brasil começa do talismã pra frente? Muda o horário, né? Você não falou isso não, Ferrari, que aqui é outro país. É o CDzão então aí, especial final de ano 2012. E o Cássio tá por aí? Nosso amigo Cássio, hein, galera que representa Alvorada Tocantins. 11/13 com Intercule e Maleiro, vai vendo. Vai estar do nosso amigo Cássio, hein? É 15/13, migão. Fala 11/13 aí, o Cássio me bate. Pronto, falei. Agora sim, o Bolinha aí, galera de Americana, hein, migão? É o Bolinha, então, aí, negócio de rato Tocantins. O homem do inferno. Enquanto isso, a galera vai curtindo aí mais um CDzão, hein? Especial final de ano 2012, DJ. Enquanto isso, vem mais um pra galera curtindo, não tem preguiça. Vai ver. Aí o Super Cinezão, hein? Dedicados a todos os fãs do Didi Wagner. Leste, Oeste, Norte e Sul. Tem que esse galera por gostar do trabalho aí. Cada dia vem se dedicando a mais, né? A voz ficando mais bruta. É nós aí manipulando mais um CD nas madrugadas, então. Especial final de ano 2012. E o Franjolinha, galera da Julivan, hein? Você não falou que é o Free Willy. Especial então aí, solamente pra galera que acelera e não tem preguiça, hein? Povo que pisa dentro da bomba e das unidades, DJ. Mandar um abraço aí, galera de Itajaí, Santa Catarina, hein? Galera da geladeira americana, amigão. É código de Contane, né?
Um abraço a toda a galera que puxa com a Tani por todo o território nacional, então. Tem uns que vai lá pro Chile também, né? Vai vendo. E o espião, dá por aí. Um abraço, espião aí. Negócio de buzina, geleia. Transporte Oriri. Parece que o Gelé abandonou o povo, hein? Ai, como eu sofro. Só o espião por ali segurando a bandeira marinha. Representando aí a capital do chulé, hein? Franca. Língua presa, mais arroz, tá sumido, hein? Vai ver. Um abraço aí também, nosso amigo Carlos Artes, hein? Plotem Sufilme, segunda Carlos Artes. É mais um CDzão dedicado aí, galera dos horários. Mais um pra galera curtir nas madrugadas, amiga. CD especial final de ano 2012. DJ Wagner, o próprio original, o DJ que representa os caminhoneiros de todo o território nacional. BR-153 é o que liga. Mandar um abraço aí, nosso amigo Mike Pinturas, hein? O homem que nunca pintou a roda ali no Poço Pau de Vela. Mike Pinturas. É o Mike Pinturas e sua mobilete melhorada, hein? Negócio de pop 100. A única diferença é que não precisa botar óleo dois tempos. Pronto, falei. É o Mike Pintura, hein? O homem que ferveu o motor do Chevette ali. Correndo atrás do povo pra tirar foto, amigão. É o paparazzo da 116. Quando isso vem mais uma versão. E o Messias, tá por aí? O baixinho da fibra, hein? O homem que nunca fez um bigodinho na vida. Fique tranquilo. Seguro do Messias. Galera da fibra. Um abraço também ao Zé Carlos Petepan aí. Galera do Acessórios Caminhoneiro, hein? Seguro, Zé Carlos. Aí o CDzão pra você curtir, amigão. Especial final de ano 2012. Produzido e elaborado pelo próprio, né? DJ Wagner. O próprio original. O DJ que representa a BR-123 e todos os caminhoneiros desse lindo e belo Brasil. Como eu disse antes, né? Leste, oeste, norte, a sul. Saudade de Wagner, né, amigão? É o CDzão que você ouve e ouve no Iju, hein? Pensa no CD bruto. CDzão personalizado aí. E dedicado somente aos ninjas, né? Galera que é proibido dormir. É a galera em busca de mais um descarrego, de mais um compromisso, hein? Curtindo o som do DJ Wagner. Não importa se é barriga de aço, se é barracão de zinco, se é graneleiro. Você está curtindo o CDzão. Especial final de ano 2012. E a galera do surf, hein? Povo da prancha. Um abraço pessoal das pranchas, então aí. Galera que puxa também negócio de chapéu virado, hein?
É igual de caçamba, amigão. É nós aqui no estúdio Pugmix. DJ Wagner, o próprio original. O DJ da BR-153. BR tem muitas, mas a original é só a 153, seu mané. Faz um super selezão pra galera curtir nas noitadas, hein? Um abraço a galera dos Cargo Novo. Você não falou que o Cargo Novo pra dormir tem que botar um colchão no para-brisa. É nada. Diz que levanta a cabine e bota um colchão ali, né? E o vidro só da metade pra não ter perigo do cabo ter um pesadelo e sair correndo. É o Cargo Novo, hein? O Costeleixo Maranhense. Você não falou que é o Costeleixo Batido. E agora liga no painel, hein, migão. É a volta da F4000 frontal. É o Cerezão aí. Especial final de ano 2012, hein. Mais uma madrugada é nóis por aqui. Esses dias aí o povo lá não acha o DJ, hein? Se quer esconder do DJ, vem pra fazendinha. Dá nada não, migão. Sabe fazer uma escala ali na Barrolândia, né? Barrolândia é o que liga. Mas dá nada, vamos dar uma firmada aí agora de novo, hein? Laboratório dos Balai. Estúdio Pug Mix. Segura mais um. Mais um CDzão pro povo, hein? Mais um CDzão qualificado pros originais. Mais um CDzão manipulado nas madrugadas, né, amigão? Dedicado, então, aí, todos os fãs. Toda a galera que curte o som do DJ Wagner, então. Muitos sonham em conhecer o estúdio Pug Mix. Dá nada não, amigão. Morda certinho, hein? Fazer uma viagem pra cá. Uns estão tirando as cartas ainda. Mas com certeza em 2012 vamos conhecer mais um bocado de tubarão, então. É nóis, eu tô aqui. Oitava região, estado do Tocantins. Cerezão aí. Especial final de ano 2012. DJ Wagner, o próprio original, o DJ da BR-153. É nós aqui, o próprio original, se tiver outro é Costeleiro. Veio uma motinha, tá por aí? Começo do mês, nós foi ali, tá no posto Tampinha, na 040, hein? Falou do Mamutinho. O homem que parou 4 vezes na estrada pra ver se o cardão tava caindo. Será que tava muito louco dentro da roupa? Ih! Segundo do Mamutinho. É a galera que representa aí o GAM, hein? Grupo Amantes da Madrugada. Ah, é Grupo Amigos da Madrugada, hein? Eu sei como é que é. Grupo Amigos da Madrugada. Solamente aí, galera da vida noturna. É o Mamutinho aí, representando o Sombrio Santa Catarina, migão. Mais um CDzão aí.
para fazer parte da coleção de todos os fãs do DJ Wagner. Mais um CD aí, dedicado a toda a galera que percorre esse lindo e belo Brasil em caminhões e migão. CD dedicado aos cargueiros de todo o Brasil. BR tem muitas, mas a original é só a 153, seu mané. Mais um CDzão dedicado à galera dos horários, Miguel. Galera que faz o CEA GESP, hein? Todos os CEAs aí do território nacional. E a galera do CEAS do Belém, hein? Você não falou que o CEAS do Belém é a estrada presta o caminho das Índias. Um abraço ao Coelhinho aí. A galera de Itu. Falou do Coelhinho. Enquanto isso, vem mais uma, galera. Então, mais um CDzão pra galera curtir, DJ. Aproveitando aí, manda um abraço a galera de Visconde Rio Branco, hein? Galera do Grupo Garvi. É o nosso amigo museu ali, Furacão Felipe, né? Galera de Visconde Rio Branco. Dia 5 e 6 de agosto nós estávamos por ali. Juntamente aí o Isaías, o Aristide, né? Galera da Copertral. Aô, potência! Copertral, então, aí. Cooperativa na City, amigão. Povo que nunca puxou uma carga da Pif Paf. Então fica assim. Um abraço aí. Toda a galera de Visconde Rio Branco. É o museu aí, juntamente seu kit família, hein? A Carol aí, a Natália, então, vai vendo. Um abraço também aí, o Alex, o Sandro, nosso amigo Ari, o homem do 1620. E o Sandro. Sandro, DJ Wagner, Alex e Caça Fantasma. Galera do Barcolejo. E o Dinei Pretinho, o homem da sobrancelha de 2 GB. Fique tranquilo. Então fica assim, mais um CDzão especial, final de ano 2012, amigão. Se der certinho, ano que vem estamos de volta aí, Visconde Rio Branco. Juntamente então a Copertral. Um abraço boné também, galera do grupo Anjo da Madrugada, hein? Lá em Raul Soares, amigão. Pensa no povo gente fina na região ali, tá? É o povo que nunca falou um tá na vida, tá? Sem falar no Felipe ali, o roliço. Você não falou isso não, que o QRA do Felipe é roliço no colégio. Pensa no homem que pega na partida, amigão. Só o DJ que pode falar. Roliço. Mais um CDzão dedicado aos tubarões de todo o território nacional, DJ. É nós aqui de novo, migão. Não tem preguiça. Quem faz barulho é nós, hein? Tá 8 km longe da rua. Pode fazer bagunça. Pode fazer bagunça até umas horas, hein? Não vem ninguém pra incomodar, migão. 8 km longe da rua. E nós não tem preguiça de fazer barulho. É o meu hobby. Dedicando mais um CDzão aí pra toda a galera, todos os fãs. Aqui o bicho pega de verdade. 153 é o movimento.
Como diz a galera, né? Na 153 a lua fuma e na 116 o sol cheira. É o Cerezão, então. Especial final de ano 2012, hein? Dedicando uns abraços, então, aí, galera de São Paulo, amigão. Nosso amigo Marcelinho, o Baratinho, hein? É o Baratinho, o homem da 1519 Mirabolante. DJ Wagner. Aô, potência! É o Baratinho, o homem que representa a Limeira. Também é um dos fãs originais do DJ. É isso aí, é fiel, amigão. Se for no Belém, não encostar na fazendinha, não foi no Belém. Nem que não ache o DJ, mas para, né? Vai ver. Igual o rastreador aí do nosso amigo Ferrari, hein? Toda viagem chega na fazendinha, a bolinha para de andar. Bom dia, boi, né, amigão? Solamente pros ninjas. Enquanto isso, vem mais uma linda e bela canção. A versãozinha do WU pra galera, hein? Please Don't Go, versão 2012. Pronto, falei. E o nosso amigo Flecha tá aí. Galera do GTDF, hein? Um abraço também ali a Diana, ali a Letícia. Nosso amigo Cordeiro aí. Segura do Quixote. O Aurélio também, toda rapaziada, hein? Falou, dona Totó. É a galera que é fã do DJ ali em Brasília, amigão. E o Quixote fez 380 testes lá na Gabardo pra pegar um F4000 frontal LS. Ai, como eu sofro. Isso aqui é vontade de puxar uma cegonha, hein, amigão? Você não falou que o Quixote tá no agapim de pedágio? Cuidado com as moedinhas, Quixote. DJ Wagner. É, você está curtindo, então, aí o Cerezão especial final de ano, hein? 2012 é a versão. Please don't go. E o Piqui tá por aí. O cachorro puto de Tupaciguara, hein? Só os ninjas decifram isso aí, hein, do Piqui? O cachorro puto de Tupaciguara. Desgrosso. Desgrama. Fala aí, Tupaciguara, um abraço a Érica aí, toda rapaziada, hein? Ali tem fã do DJ com força, amigão. Se der certinho aí, é mais um carnaval lá de novo, não tem preguiça? É o CDzão então aí, especial final de ano 2012, hein? Dedicado aí, um abraço aí toda a galera de Lagoa Farmácia, hein, Miguel? É o nosso amigo Bozão aí, galera que representa Cubu Transportes. Família Americana, então, ali. DJ Wagner, duas vezes esse ano, então, fazendo a festa em Lagoa Farmácia, foi bom demais, hein? É o Bozão aí, a Neuzinha. Galera que representa, então, Família Americana, Cubu Transportes.
O Tião do Coco ali, o Juca Bala, toda rapaziada, então, hein, DJ? Nosso amigo Pescoço. E o lobisomem. O homem que nunca deu um beijo por 90 reais, vai vendo. Ai, como eu sofro. Um abraço também ao Vani Noronha aí. Vani Noronha, então, nosso amigo Didi. O homem que perdeu os tendão do braço. Especial final de ano 2012. Mais uma linda e bela canção dedicada a toda a galera que curte o som do Didi Wagner. Graças a Deus aí conhecido em todo o Brasil, hein? Devagarzinho vamos esbandindo na galáxia. Um abraço também aí, o Fabinho Polidor. O Coyote, hein? O homem que era açougueiro, agora comprou um cargueiro. Vai vendo. É o Coyote, hein? O homem que representa a FBI, Fundação dos Baixinhos Invocados. Enquanto isso, a galera vai curtindo aí o Cerezão Especial final de ano 2012, hein? Vai ver. Vem um alto e bom som, DJ. E o Giovanni Noronha. Segura, Giovanni. O homem do areal, hein, DJ? Vai ver. Um abraço meu, Barroso aí, o Titão, o Chitão, né? O Mudim, que achou um celular, pronto, falei. Segura, Barroso. O tio Zé também é o homem da mimosa, hein? Aí o Deltão. O Deltão aí, o homem que nunca dirigiu uma mula. Fique tranquilo. Um abraço meu, cara de gato e toda a rapaziada, hein? E o pequeno. Falou do pequeno. A Paola aí, a rapaziada, hein? Um abraço minha parte. Toda a galera de Lagoa Formosa e Patos de Minas, né, amigão? Olha o CDZ especial final de ano 2012 aí. É mais uma madrugada nós aqui, hein? Estúdio Pug Mix. Um abraço aí, nosso amigo Taja Preto aí. O homem que representa aí os guinchos em Araguaína. SOS Liberal. Segunda Taja Preto. E o sobrinho, um abraço sobrinho aí, o nosso amigo Pavilhão 9, nosso amigo Pavilhão 9, negócio de Amazon, procedimento, hein? Galera da Amazon curtindo o CDzão do Didi Vai. Um abraço meu procurado aí, nosso amigo Alan. Primeira vez que nós fomos em Lagoa Formosa, fui mais o procurado ali da Amazon, hein? Botando pressão ali na 040, DJ.
DJ Wagner. Um abraço mineirinho aí. O homem que deu umas cambiadas na F4000 frontal aí, dedicado ao DJ, hein? Falou, mineirinho! Galera da caçamba. Mais um KM, mais um estado, hein? E o CDzão aí, especial final de ano 2012, vai tocando, migão. CDzão pra galera curtir e fazer mais um horário que não tem preguiça. CD muito louco, DJ. Um abraço pessoal da JBS aí. Galera da Costa Teixeira também, que curte o som do DJ Wagner, né? E o Homem do Gelo. Mora lá em Tumbiara agora, vai vendo. Deixando um abraço bem aí, o Pelego. Nosso amigo Truta aí, galera de Pilar do Sul. Nosso meu gordo aí, o Tirim. Nosso amigo Juca Bala também tá meio sumido. Enquanto isso, a galera vai curtindo o Cerezão. Olha nós aí com mais um Cerezão. Demorou, mas tá aí, migão. Especial final de ano 2012. Solamente pra galera que tem pressa. Mais um CDzão dedicado ao povo que percorre a 153. E a galera do Flogão, tá por aí? Galera do Flogão, os qualificados, né? Flogão também, VIP, BR-116, então... Railan Caminhões também, hein? Segura, Railan, o homem de Teresina. Um abraço, Zé Comé aí. O Zé Comé aí, o Tonico. Galera que apresenta aí, Rio do Sul. Vai vendo. E o nosso amigo Maribondo, hein? O homem da Transmania. Sendo pouco, o Maribondo pegou um VM pra trabalhar, colocou o QRA do bicho de bactéria. E quando vai correr pra na caixa, tem que baixar de novo, hein? Ai, como eu sofro. Um abraço, Pernalonga aí. Galera de Santana do Araguaia, Pará. Também o Pernalonga de Anápolis, hein? O homem da Zoflora. Tava aqui mais cedo, bactéria também, hein? Vem. O bactéria da vovô. DJ Wagner, o próprio original. E o nosso amigo Sem Juízo também, hein? Galera que apresenta aí o Mato Grosso do Sul. Dourado sem DJ. Baby, I only wish that I can make you see. You see, you and me. I'm in need. Um
abraço também aí. Nosso amigo Ferrujo, Ferrujinho. Galera de Monte Carmelo, hein, migão? Foi lá em Lagoa Formosa só pra ver o DJ. Um abraço meu, Jamanta aí. Jamanta Organizações, hein? A super festa então ali. O último apaga-lua. Dia 5 de novembro foi o piseiro. O último apaga-lua. A festa. E o Choquito, galera do GLN, hein? Grupo Loucas Noites, migão. Um abraço também, nosso amigo Balta ali. E aí, Maraca? Nosso amigo Lebrão também tá sumido. Segura, Lebrão! É o Super Cerezão, então, aí. Especial final de ano 2012, hein? E a galera da Mandermil tá por aí. Nosso amigo Mamão. O Xandão aí, rapaziada, hein? Falou, Rabugento, tá sumido, migão. Um abraço também ao Zé Mirto aí. O capa 10 da galera, hein? Zé Milton. Um abraço do Pé de Vento aí, rapaziada, migão. Nosso amigo Clone. E a galera que representa aí a capital do chulé. Negócio de franga. E o Erivel, tá por aí. É mais um cerezão pra galera acelerar e colocar pressão. Negócio de especial final de ano 2012. Segura a cenourinha, segura criticado. Galera de Anápolis, hein? Cidade da geleia cor de rosa. Pronto, falei. Um abraço ao Cascão aí, nosso amigo Tigão também. O de menor, o de maior. Nosso amigo Jatobá, o homem da mula, hein? Um abraço, Tirinho, tá sumido, hein? Esperando reformar o FH 1000. É um CD especial final de ano 2012. E o Juca Bala? Segura, Juca Bala. Nosso amigo Fernando Aranha também tá sumido, hein? É o DJ Wagner por aqui, desejando um feliz 2012 a toda a galera que percorre o Tapetão 53. Um próspero ano novo aí, repleto de realizações, migão. Se der certinho, vamos conseguir acabar de pagar o cargueiro. É nós acelerando em busca de mais uma conquista. Em busca de mais um descarrego pra ficar só o Sgroover. E o nosso amigo Bolachinha, um dos artistas do Balai por aqui, Geraldo Careca. E o Truta ali de Pilar do Sul. Exagerado, o Dorme Sujo de Alvorada. Você não falou isso não, o homem da F4000 frontal, hein? Um abraço ao Corisco, o Toinho, o Buda, né, negócio de Buda. Toda a galera que representa aí, Alta Escola Neubim. São Sebastião do Paraíso, hein? Falou, Donilo, falou, Dudu. Nosso amigo Michelin também. Era da Hernandes. Agora tá na Alta Escola Neubim. Fala aí, Hernandes, hein? Um abraço, rapaziada Hernandes, hein? Nosso amigo Timbalado, Tio Patinha. O Caroço lá também, nosso amigo Doido. Ouro Branco saiu de novo, ai como eu sofro.
abraço aí, galera que puxa aí. Rapadura fatiada no Espírito Santo, hein? Nosso amigo Capixaba, então, rapaziada aí. O piloto de fuga, rapaziada ali. O Girino. É nada. Um abraço aí, o Piscopata aí de Uberlândia. Aí é fã do DJ. E o nosso amigo Dan tá sumido em um homem da galáxia. Mais um CDzão pra galera curtir. Especial final de ano 2012. Restaurante Fazendinha agora com escapamentos, hein? Foi falar no CD, os baianos chegou por aqui, migão. Enquanto isso, mais uma pra galera curtir, hein? Se der certinho aqui pro final do ano, mais um CD, hein? Negócio de A Fé pra Mona. É o Super CDzão. Especial final de ano 2012, hein? E o Serginho, o homem do FH Mil Prata. Segura, Serginho. O homem dos olhos de Xenon, hein? Um abraço aí, nosso amigo solteirão da Transap. E o Chupeta, o homem que nunca andou no NH Prata, hein? Segura do Chupeta. Um abraço a minha galera da De Granel. E o Abacatão, galera da Panorama, é a equipe G10, então segura, Abacatão. É nós aí manipulando mais um CDzão na madrugada. Especial final de ano 2012. E o Mamutim, o homem que fez o DJ parar lá em Goianésia. 3 horas da manhã no escuro pra ver se o cartão não tava perdendo nem atração. Será que tava muito louco dentro da roupa? Valeu, Mamutinho, o caminhão tá bom, amigão. Não, vai perder. Só deu Mamutinho balançando o zero fole e tudo ali disse que tava perdendo, hein? Quieta, gente. Não, para. Abraço Deltão aí, o pequeno aí, galera de Lagoa Formosa e Patos de Minas, hein? Madruguinha, passou hoje numa mula por aqui. Falou, Andorinha. Um abraço, Kid Vassourão, de volta na Magalhães aí. Falou do Kid. É o CD especial final de ano 2012. Um abraço, Moranguinho. Nosso amigo Mochiva também tá sumido, hein? Galera de Oliveira, amigão. Oliveira, Minas Gerais. E a galera do GTDF, tá por aí? Nosso amigo Paulinho Pajé, o Flash e toda a rapaziada, hein? O Ginga Pura também, rapaziada, então. Falou do manipulado. Galera do GTDF. Galera dos truques do Distrito Federal. Um abraço, meu Bambam ali, galera da Rodonaves, hein? O Bambam maluquinho. E o Caveirinha da Cegonha. E após, quando isso, mais uma mini pela canção dedicada ao povo, hein? Toda a galera que puxa o som do Didi Wagner. O Super CDzão, hein? Especial final de ano 2012. É nóis por aqui, nem mais a madrugada, hein, migão? Manipulando mais um CD pra galera.
CDzão aí pra galera acelerar e botar pressão. 2012 vem aí. Quase no finalzinho do ano. É mais por aqui desejando aí um feliz 2012 a toda a galera que percorre esse lindo e belo Brasil. Em busca de muitas conquistas, muitas vitórias. Estamos aí, galera, estamos firmão. Não pode deixar a peteca cair, hein? Tudo que não conseguimos esse ano, se Deus quiser, no ano que vem vai dar certinho. Lutar sempre, vencer talvez e desistir jamais. É nós firme e forte, que nós não tem preguiça. Muita disposição pra galera que tem sangue na veia. Percorrer as rodovias brasileiras em busca do ganha-pão, em busca de mais um compromisso. Ligar pro Capa 10 e falar assim: chega aí, migão, manda o chá pra mim. CBZão especial, final de ano 2002. Pura pressão. Enquanto o mundo gira, nós está rodando, amigão. Sem caminhão, o Brasil para, hein? Acelerar e fazer o horário é meu dilema. Mais um CDzão dedicado aí. Toda a galera que curte o som do Didi Wagner. Um abraço a todos os meus fãs. Leste, oeste, norte, sul desse lindo e belo Brasil. Falou, Mike Pinturas. Galera lá na BR-116 que curte o som, hein? Mais um CDzão pra galera que curte o som. Mais um aí pra galera qualificar e botar pressão, que ainda não tem preguiça, amigão. Daqui a pouco vamos percorrer mais um estado. O destino é o nosso compromisso. Segundo CDzão especial final de ano 2012, hein? Não importa se é carreta, se é bitrem ou se é truque. O que importa é que o piloto é louco e a pressão é bruta. O segredo da coisa não é correr, é não parar. Parar ali somente nos devidos motivos, né? Conferir os pneus. Dá uma esticadinha nas pernas. E com certeza o horário vai ser concedido, amigão. Você não falou que tem um povo que não pode ver uma placa de Coca-Cola que tá parando. Enquanto isso, vem mais um. A toda a galera que percorre a 153. DJ Wagner, o próprio original. O DJ que representa os caminhoneiros de todo o território nacional. BR 153 é o que liga. Olha ali, DJ. Mais unido pela canção que apareceu no finalzinho do ano pra galera. Mais um que foi desviado das pistas, das boates, né? Pra galera curtir e botar pressão no tapetão 53. É nóis por aqui, DJ Wagner. Oitava região, estado do Tocantins. Com o CDzão especial final de ano 2012. Solamente os cargueiros desse lindo e belo Brasil. Um abraço pingo aí, galera de Marabá, hein? Nosso amigo Balota. Galera que apresenta aí, Transportes Mapel.
Segura, bola. Um abraço a galera que puxa lá na PA 150, hein? Ali o DJ tem fã com força, amigão. Galera de Chiquara ali. Nosso amigo Divino, Divino Ripa, né? O porquinho da Índia ali. E o Mário, falou Mário. Ah não, amigo, não é porquinho da Índia não, é pirata. Você não falou isso não. Um abraço a Escovinha aí. Mais um cerezão pra galera acelerar, fazer mais horário e chegar na hora certa, que não tem preguiça, hein? Um abraço ao boneco da Michelin e de Redenção. Enquanto isso, a galera vai curtir mais um CD, mais um projetado pelo próprio original. DJ Wagner, me engano. Enquanto isso, vem mais um. Just give me love, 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 give me love, love, one more time. Essa é mais uma produção com a marca e a qualidade. AJ Wagner. Com as imitações. Olha mais de volta então aí. Mais um cerezão pra galera, hein, migão? Projetado aqui no KM514. Restaurante Fazendinha, Estado do Tocantins. E o nosso amigo Novesta aí, galera do Paraíso das Frutas. Um abraço madrugada aí. O homem do costelista, o negócio de bitrem, hein? Ai, como eu sofro. Nosso amigo Vaca Maga tá sumido. Um abraço meu Zé do Brejo e mais um sumido, migão. Aí é bufado. Um abraço Xinguarim aí, negócio de imagem. Povo das câmeras frias. Um abraço nosso amigo Frajola, hein? Representante ali da cidade de Rolândia. Mas não é perigoso? Rolândia. Quinta parte do estado do Paraná, amigão. Um abraço a toda a galera de Rolândia. Pronto, falei. Mas não é perigoso morar em Rolândia? Um abraço ao Gato Magro aí. Toda a galera que curte o som do Didi Wagner. Feliz 2012. Muita prosperidade, Miguel. Muitas realizações. Se Deus quiser, mais uns 4 CD no ano que vem, vem pra galera. Um abraço, Mosquito aí. Galera de Piedade, amigão. Falou do Mosquito. Nosso amigo Coelhinho também. Representando a cidade de Itu. E o Pio, segura, Pio. Um abraço nosso amigo Pelego aí, galera de Pilar do Sul. Nosso amigo Catatau aí também. E o Perturbado. Negócio de agora, Rio Vermelho.
Renato Escola Pérola não podia colocar luminoso. A Rio Vermelho pode colocar, hein, migão? Aqui um dia perturbado com seu negócio de luminoso de novo. Será que ainda vai acender? Quase 2 anos abandonado. Lá na Pérola, só nosso amigo Farol Baixo. O homem que queimou o relé do Zói. Pronto, falei. Mais um CDzão aí. Não podia faltar a versão nova da Rihanna, hein? Especial final de ano 2012. Dedicado aí. Galera da Pedra Ferro, hein? Negócio de Transfaustão. Nosso amigo Monturo Picone. Nosso amigo God também. Segura do God. E o Chimbinha, o homem da mula menstruada. Falou do Chimbinha. Feliz 2012, galera. O Cabeça também aí, hein? Tirando as carteiras, daqui um dia tá no basquete também. Segura do Cabeça. Transfaustão DJ. Um abraço a galera de Tabocão. Galera de Mira Norte aí, posto Petrolita, hein? É o CD. Especial final de ano 2012. E o Rodinei? Um abraço, Rodinei, hein? O homem do lavador que faz concorrência com o Marajó. O homem do Gol Prato, hein, migão? É igual o nosso amigo Rodinei fala, hein? Ô, DJ, deixa os cururu falar de você, migão. Nem Deus deu conta de agradar todo mundo, você vai dar conta? TKS, Rodinei. Deixa os cururu comentar, hein, migão. Enquanto eles falam pelas costas, é sinal que eu tô na frente, né? É o Rodinei, tô aí. Lava Jato em Nova Olinda. Vem do ladinho do posto Marajó, hein? Pronto, falei. O homem que o Bolinha deu 2 pás de xenon pra ele, botar no pé de breque. Diz que na época o Rodinei foi abrir o lavador, hein? Colocou 2 veinhos pra cavar o poço. Deu 2 azulinhos pros veinhos escondidos. Diz que um cavou até sair no Japão. Fique tranquilo. Então fica assim, um CDzão desejando um feliz 2012 a toda a galera que curte o som do DJ Wagner. Hoje então, DJ Wagner, o Agulha por aqui. Segura do Agulha.